O primeiro serviço que eu me lembro foi quando meu pai me deu uma enxadinha que eu fui pro roçado mais ele. Lembro como fosse hoje, muito feliz, aquela enxadinha, meu pai mais eu, e ele me levando pro roçado lá. E foi muito bom. Arrancava os pés de feijão, ele dizia, minha filha, isso aqui é feijão, isso aqui não é mato não. E me ensinando eu limpar e fui uma boa agricultora, graças a Deus. Tenho muita saudade da agricultura. Muita saudade mesmo, porque é da agricultura que a gente traz o pão para a mesa. É. Muito bom mesmo. É. Ô, dona Lia, a senhora falou que tem pouco tempo, é isso? É um pouco de tempo, né? Mas... Então tá bom. É, vai se preocupando. Ô, dona Lia, eu vim lá de São Paulo, fizeram propaganda sua. Um rapaz aqui de Campina Grande e agora o Marcos também me falou da senhora. Eu fiz questão de vir aqui. Seja bem-vindo, viu? Muito obrigado. Muito prazer. Como é que é o nome seu completo? Meu nome é Maria Auxiliadora Mendes da Silva, mas é conhecida por Lia. Nasceu onde? Nasci aqui nesse local mesmo, né? Mas num sítio chamado Poço Doce. Poço Doce. É. Aqui é município de Ingá. Aqui é Ingá. Aqui é a cidade de Ingá. E o Poço Doce é município de Ingá. E como é que a senhora começou a fazer cuscuz assim, que chama-se Memorial do Cuscuz? Como é que se tornou isso que é hoje? É uma história assim que quando fala já me emociona, sabe? Eu comecei a limpar mato no roçado, mas meu pai tinha 7 anos de idade. Então aos 19 anos achei que estava ruim a situação, achei que estava assim difícil, não andava, não saía, não passeava. Aí arrumei um namorado. O namorado era separado e naquela época os pais não aceitavam, né? Ele quando disse que ia falar pro meu pai, eu disse, não, não fale, a gente acaba aqui mesmo. Ele disse, pois vamos fugir. Aí a gente fugiu lá do meu sítio onde eu morava, para Recife. Ao chegar em Recife, 2 anos foi bom, mas a partir de 2 anos por diante foi aparecendo os filhos, ele bebendo muito e não queria dar de comer os filhos. Mas assim mesmo, nós vivemos ainda até 14 anos. Depois de 14 anos, aí minha mãe adoeceu, foi para lá. Minha mãe chega lá e ele não aceitava. Por causa que eles não aceitaram eles também na época, ele também não aceitava. Então, aí foi quando eu vi que a situação não dava mais para viver de jeito nenhum. Porque a gente já estava vivendo uma vida muito difícil. E quando ele expulsou meu pai e minha mãe da minha casa, aí eu peguei uma cama, 4 pau de mangue, uma coxa de chenil e um plástico de colchão e fui viver dentro da maré da Ibiribeira. E uma mãe no hospital. Peraí, os filhos? Cadê? Também. Junto com a senhora? Junto comigo. Quantos eram? Era 4. Foram 6, mas 2 tinham morrido. E a gente foi morar dentro da maré. E minha mãe no hospital. E daí, uns 15 a 20 dias, minha mãe saiu do hospital. O médico disse que ela estava de alta. Aí eu fiquei doida, sem saber o que era que fazia. Aí daí por diante, as vizinhanças tinham um beco assim como esse meu. Aí me deram esse beco. E botei 10 teias brasilite. E fiquei lá até o tempo que a minha mãe ficou lá. Mas ela ficou lá só 6 meses. Com 6 meses ela veio embora para cá. Ela disse que não queria fazer mais tratamento, que o médico tinha dado 2 anos de vida e ela viveu 22. Olha. Viveu 22 sem tratamento nenhum, que ela não quis mais. E assim, quando ela morreu, ficou meu pai. E meu pai doente também, que meu pai, quando ela disse que estava com câncer, meu pai perdeu a memória. E não falava, não comia, só tudo era eu passava no liquidificador para dar a ele. E assim meu pai viveu 18 anos.
Nossa. Aí minha mãe morreu em 2011, papai em 2014. Ô, dona Lia, nesse tempo que a senhora estava na Maré, como é que a senhora se sustentava? Fazia que tipo de serviço? Aí foi quando eu lembrei do cuscuz e do angu que a minha avó fazia. Aí foi quando eu fui fazer aquele cuscuzinho, né? Comprava aquela pior fubinha que tinha e o angu. E fazia e botava meu filho para vender nas portas das obras na Ibiribeira. Ah. E ele vendia aqueles pratinhos de angu. Numas bacinhas de doce. Na bacinha de doce? Na bacinha era de plástico a bacinha de doce? Era. Com uma colherzinha de... Era. Aí meu filho ia vender. E depois a gente ia trabalhar de noite. De dia eu lavava umas roupas. De noite a gente ia, eu ia passar a roupa da Marisa. E ele ia desossar a carne no açougue. Ele com 12 anos de idade. De 11 para 12. Aí, quando era de manhã, a gente vinha tudo junto, que era tudo perto lá onde a gente ia trabalhar à noite. Aí ele trazia aqueles ossinhos para fazer aquele caldinho para dar os menor. E eu ia embora lavar roupa em Boa Viagem, na casa das patroas. E assim foi a vida. Uma vida muito, muito, muito cheia de altos e baixos, mas em nome do Senhor Jesus, eu venci, né? Venci. Hoje eu sou uma vencedora, graças a Deus. Porque hoje... Eu choro de alegria, né? Da emoção, mas é desse jeito. Ô, dona Lia, a gente não vai poder comer o seu cuscuz hoje, então, porque a senhora está de saída. É. É? Pois é. Mas nem de tarde a senhora não volta aqui, será? Mas não sei. Não eu não sabe. Sei, que eu vou depender deles, né? Eu vou depender deles. A senhora hoje tá eu estou ao programa. Poder deles. É, hoje eu estou ao poder desse pessoal que vem para cá. Ah, mas é da turista? Record. É, da Record. Ah, da Record? Eu tô concorrendo com a Record, então. Ah, pois... Então já perdi, né, gente? É uma programação programada já há muitos tempos. Eu já fui pra Globo, já, né? Ah. E hoje eles estão chegando aqui. Mas então, aqui. Quando eles chegarem aí, eu não sei se o Marcos e a Daniela vão concordar, a gente pode conversar com eles e a gente pode talvez ficar junto aqui, não sei, né? Quem sabe, né? Eu a senhora acha ruim se eu ficar junto? Não, eu não sei, né? Eu só sei... Eu converso com eles. Eu sei das programações deles, né? Tá certo. Eu não sei nem de que se trata. Ah, eu tá. sei que é há muitos dias que eles vêm dizendo, dona Lia, é uma surpresa, não sei o que, eu não sei o que. Ah, é uma surpresa. É. Mas como que a senhora... Ah, eles vêm, mas a senhora não sabe o que eles vão fazer. Não sei, não sei. Tá, é, não a senhora está se preparando aí? É, estou. Para isso? Estou. Tá certo. Estou. É. Não, mas então, a senhora, na hora que a senhora quiser, a senhora interrompe. Eu só quero pegar umas cenas aí. Certo, pode pegar, pode momento, ficar à vontade, né? Mas assim, se enquanto a senhora for permitindo, eu vou conversando com a senhora. Certo. É, quanto tempo que tem aqui o memorial? 6 anos. E por que chama-se memorial? Quem deu esse nome? Foi eu, a senhora? Foi. É. A gente catou muito nome, mas no momento foi quando eu lembrei que eu tava fazendo aquele cuscuz. Em homenagem à minha avó, pela memória dela. Uhum. E a tapioca, pela memória da mãe de meu pai, que ela morava em Pernambuco, e fazia a tapioca e ia vender num lugar chamado São Vicente Ferre. Uhum. E assim foi quando eu... Batizei aqui como memorial do cuscuz e tapioca na lenha, porque eu tirei da memória das minhas avós. Entendi. É. Então, e a senhora dá conta de atender todos os turistas aqui? Graças a Deus, tá dando. Até agora dá. Mas agora a senhora imagina, vai aparecer na Record. O meu canal é grande também. Certo. Eu acho que a senhora vai ter que aumentar o espaço, ou arrumar mais gente, não sei como a senhora vai fazer, não. Deus sabe, né? Deus sabe tudo, né? Deus sabe. Em primeiro lugar, Deus na frente e Deus sabe tudo. Sempre quando eu tenho muita gente aqui, eu chamo alguém para vir me ajudar. Para ajudar, né? É, chamo, sim. O que, que a senhora serve aqui de... É angu, é cuscuz, a comida completa, feijão, arroz, macarrão. Ah, mas macarrão, tem outras comidas, então. Tem outras comidas, tem. O cuscuz era do seu alimentação desde criança? Desde criança. Desde criança que a gente era alimentado com esse cuscuz. Então, mas... E com esse angu moído naquele moinho. Então, a senhora pode mostrar ele posso, agora? Sim, por posso, favor. Posso. Porque isso aqui, hoje em dia, o pessoal compra no supermercado, né? É. Aquele preparado já, aquele né? Aquele preparado. É aqui, ó. A gente... Deixa eu pegar um paninho aqui pra passar. Gente, é uma pedra. E o milho. Tá caindo os pozinhos da madeira. Aí esses pozinhos fica. É o cupim, né? É, o caruncho. Aqui, é. Tá caindo esse pó. Então, essa pedra, como é que a senhora chama?
Isso de moer o milho. Isso aqui é um moinho. Moinho. É. Isso aqui foi do meus bis, né? Do meus bisavô. É essa mesma? Essa é a mesma pedra? É a mesma pedra, é. E eu que herdei ela, né? Ela, essa pedra andou muito pela... Por causa de meus irmãos. Uhum. É, quando minha mãe não pôde mais fazer as coisas. E parou pra mim. Graças a Deus. Dona Lia, mas a senhora serve do seu cuscuz, é o que é moído nessa pedra? Não é, né? O angu. Ah, o angu. É, o angu. Isso aqui a gente peneira. Se ele sair grosso, a gente passa mais outra vez esse pó novamente, até ele ficar bem redondinho. Até sair aquela farinhazinha fininha. É, até ele ficar caroçudinho. Aí quando ele fica assim, bem assim... A gente tira isso aqui, isso peneira, pra tirar, pra ficar só esses grãozinhos. É um trabalhão, né? É um trabalhão. A senhora já tem alguma coisa pronta aí já pra servir, né? Dele não tem ainda não, viu? Não? Então, se pedirem, a senhora vai ter que moer aí. Não, eu já tenho moído já. Ah, eu é isso que eu perguntei. Eu já vou pôr no fogo, viu? É. Tá certo. Eu tô escutando a panela de pressão ali. É. Deve ser a carne já, né? Ou o feijão. É o feijão, é. É o feijão. É o feijão que eu já dei uma cozinhada ali. Mas ele tava meio duro, aí eu botei na pressão. A senhora tem uma lenha, fogão a lenha ali. Tem. Que legal. Pode ficar à vontade. Muito legal. É, tem um fogão de lenha ali. Não é do jeito antigo, né? É. É feito com bloco esse aí de cimento? É, feito com cimento, é. Porque a gente não tem diretamente o barro. O barro, né? Fazer só de barro. Uhum. Aí é feito de cimento. E essa cuscuzeira aqui é de barro? Essa cuscuzeira aí é de barro. É do jeito que vocês faziam quando a senhora era criança. É. Posso abrir ela para entender? Pode, isso aí entender. Só tem água aí. Só tem água ainda. É, porque quando chega a hora de eu fazer. Que já tá pronta. Já mandaram água deixar aqui. Pronto, né? Ah, aí tá aqui. Ah, isso aqui é a massa. É, já tá aqui, ó. Tá, né? Certo. Já tá aqui a massa pronta. Então, esse cuscuz é desses que a gente compra no supermercado. No supermercado, tá certo. Quando a gente tem aqui, na época que nós temos milho. Aí a gente rala ralo, né? Rala no ralo. Poxa vida. Quando o milho é grande, mas o milho aqui na região tá dando pequenininho. Aí não presta pra fazer. Não presta? Não. Não presta pra... Mas o que que não presta? É porque a espiga é pequena ou é o grão? A espiga é pequena. Isso aqui a gente tem que botar de molho, numa água quente, passar de um dia pro outro pra poder usar. Uhum. Só que isso aqui não dá pra fazer ali, que é muito pequeno, né? O milho desse ano foi muito fraquinho. Ô, dona Lia, a senhora tá com um negócio montado aqui, né? Esse. O que que seria uma coisa muito boa que poderia acontecer pra senhora aqui, hoje? Hoje, é. Era se eu pudesse abrir daqui até lá na frente, pra ser o movimento todo aqui de frente. Ah, então a senhora quer crescer. Meu maior sonho da vida era ter feito ele aqui na frente. Mas infelizmente eu já tinha feito aqui atrás. Uhum. Mas se eu pudesse, eu puxava direto. Deixava todo aberto. Até a frente ali. Até a frente, deixava todo aberto. Essa banda dele todinha aí eu ia levando todo aberto. Quer servir mais gente então? Mas servir mais gente, é. Que legal. E ainda tem vezes que chega gente aqui e ainda fica, né? Esperando um esperando. Sair. É. Dona Lia, sua religião qual é? Minha religião é católica. Católica? É, sou católica. Sempre foi? Sempre fui. Desde que eu nasci. Como era assim, que vocês rezavam em casa, fazia o terço, rezava o terço? Era, rezava o terço, rezava... Nós ainda hoje ainda reza o terço, ainda o ofício, hoje. É. Mas não é todos os dias? Não, no sábado. No sábado. Agora, essa semana eu rezei todos os dias, só não hoje, só não fui hoje, porque hoje não dava pra mim ir. Porque tinha um compromisso. Porque era Nossa Senhora da Conceição, a gente vem rezando a semana todinha. Ah, desde do dia 28 que a gente reza todos os dias. É uma devoção especial que a senhora tem? Nossa Senhora da Conceição. Conceição. É, aí a gente tá sendo a festa da padroeira. Ah. É, aí a gente tá
fazendo isso. Uhum. É. Mas olha que eu acho que é bem possível que a senhora vai crescer, hein? Deus é quem sabe. Tudo tá indicando. Tudo tá nas mãos de Deus. Tá, tudo, né? Tá nas mãos de Deus. Eu sozinha, andorinha sozinha não faz verão. Certo. Né? Só Deus sabe como é que vai ser. Dona Lia, podemos continuar conversando? Podemos. Vamos para um lugarzinho. Bora. Que tá, tem uma luz aí atrás. Eu tô vendo isso aqui é o pote, não é? É, isso aqui é a foima d'água. Como é que você chama? A foima. Foima d'água. É, era um, assim? Chama, um chama jarra, mas na minha época, hoje o povo chama jarra, ah. Mas na minha época chamava de foima. Foima d'água. Foima d'água, é. E a aí? Foima, a quartinha, né? Quartinha. É, aqui é a quartinha. Cheinha d'água, friinha. Mas então, na sua casa, é, não tinha água dentro da casa, vocês tinham que buscar em algum tinha lugar? Tinha que buscar, é. Buscava. Como é que leva? Como é que era? Era num pote. Ia buscar longe, muito longe, na cabeça. Uhum. Tava aquele pote d'água, muitas vezes a gente caía, queda, quebrava o pote, chegava em casa, levava uma pizza, porque quebrou o pote. E era assim. Era assim. E escuta, como é que era a casa de vocês quando a senhora era criança? De taipa. De taipa. Casinha de taipa, feita de pau. E botava umas varas ao redor assim, botava umas pedras e botava o barro, tampava ela toda de barro. Então, pelo jeito, a senhora ajudou a fazer isso? Ajudei, sim. É. Tudo um pouco. De tudo eu faço um pouco. A coberta era de que jeito? A coberta era de palha. De palha? De palha. Do que era, a senhora lembra? Palha de coco. De coco. Era palha de coco catolé. Catolé. É. Tá. O chão era de terra? O chão era de barro. Era. E o fogão era parecido com esse ou era diferente? Era diferente. Era diferente porque ele era feito com a boca dele era tijolo. A gente rapava os tijolos para fazer uma boquinha redonda. Uhum. Dois tijolos para fazer uma boquinha redonda. Quantas bocas tinha, a senhora lembra? Três. Três bocas. Três bocas. Tinha uma chaminé que saía assim para fora? Tinha. É, tinha uma chaminé. É. E que, a que... minha hoje aqui ainda sai, né, pra fora, né? A minha sai por ali. Sai por aqui mesmo? Ah, não, reparei. Sai do lado aí. Ah, tá. Sai por ali. Sai do lado, sai lá em cima. É verdade, é verdade. Então, o que a mãe cozinhava nesse fogão? A mãe cozinhava feijão, angu, cuscuz, batata, macaxeira, de tudo, galinha, tudo na panela de barro. Tudo panela de barro? Tudo panela de barro. Comprada ou vocês faziam? Comprada, comprada. Comprada, né? Fazia não, é. A gordura que vocês usavam, você lembra qual era? É, de porco. De porco. Banha de porco. Era, banha de porco. Isso era quando a gente podia comprar uma banha, pra, porque tinha vez que nem podia, né? Ah, mas não, então... Dinheiro era muito difícil. Dinheiro era difícil. O dinheiro era muito difícil. Mas a banha de porco era... Quando a gente criava em casa. Então, isso que eu ia perguntar. Quando a gente criava em casa. E essa comida que vocês comiam, era quase toda de lá ou era toda? Toda de lá. Toda de lá. Toda de lá. Toda de lá. O que vocês compravam de fora, lembra? Só uma carninha no mês de dezembro, Natal e ano, era que comprava um quilinho de carne para comer um pirão. Mas e o sal? O sal? O sal da carne? É. A gente, o sal a gente comprava. A gente tinha comprava, que comprar, né? O sal, era. O sal a gente comprava. E para iluminar tinha candeeiro, lamparina? Era candeeiro. Era candeeiro. E o que botava para queimar? Gás. Gás. Era de gás? Era de gás, era o candeeiro era de gás. Mas então tinha um botijãozinho? A gente comprava o gás, botava na luz assim, ó. Ali tem a luz ainda. Ah. Tem a luz ali. Botava o candeeiro com pavio e acendia pra ficar dentro de casa. Agora pra cozinhar, só cozinhava de lenha. Cozinhava de lenha. É, ninguém tinha fogão de gás, não. A senhora foi na escola? Fui na escola, mas não aprendi quase nada. Aí quando eu vim aprender foi agora depois dos 50 anos. É, a senhora fez um curso. Aí eu fui pra escola, ainda fui até a sétima. Quantos anos a senhora tem? Eu hoje eu tenho 65. Ah, então estamos empatados então. 65 anos. 65, é. A senhora nasceu que dia? Nasci dia 16 de fevereiro de 56. 56. Foi. Ô dona Lia, das coisas antigas, assim, o que, que a senhora tem mais saudade? Das coisas antigas. É. Ih, rapaz, a coisa mais que eu tenho saudade, das coisas antigas que mais eu tenho saudade é do sítio, de viver no sítio. Isso aí eu tenho muita saudade. Onde a gente pode limpar um pé de mato, onde a gente pode criar um bichinho, uma galinha, um porquinho, um bode. Isso aí é que me dá muita saudade. Muita saudade do sítio. Tenho muita saudade. Então, mas... e a senhora não gostaria de ter um pedacinho de terra? Ah, nem que fosse um terreninho pequeno. Gostaria. Podia ser um quadro. Quadro. Um hectare. Podia ser um hectare, que eu era muito feliz. Era muito feliz, porque é a coisa mais que eu tenho vontade na vida. É um pedacinho de terra para mim trabalhar ali dentro.
Porque eu só trabalhei, depois que saí de lá das terrinhas da gente, que era uma terrinha pequena, mas meu pai, quando ficou doente, vendeu. Uhum. Aí a gente ficamos trabalhando só em terra dos outros, né? Em terra de patrão. Então, e faz tempo que a senhora não pega numa enxada? Eu deixei de limpar mato com 62 anos. 62? Foi, com 62 anos. Eu fiz uma cirurgia, e depois dessa cirurgia aí eu parei. Parou? Foi, parei. Mas então, se a senhora arrumar a terra, quem que vai? Eu? É? Poxa, ah, eu mas que já tá nova de novo. Hoje eu tô nova, graças a Deus. Desde 2018 que eu me operei, e graças a Deus, hoje eu já mas posso não fazer. Pode, não pode parar, senão é ferrugem, hein? Dona Lia, tem alguém que ajuda aqui a senhora? Minhas filhas vêm aqui, meu neto. Elas vêm ajudar? Vêm, mas nem toda vez, viu? Nem toda muito vez. Muito difícil. É, precisa estar clamando. Precisa estar clamando. Entendi. Pedindo até, pelo amor de Deus, que vem aqui. O primeiro serviço que a senhora fez, a senhora lembra qual foi? Na vida, assim? Na minha vida? É. Senhora... O primeiro serviço que eu fiz... É. O primeiro serviço que eu me lembro... Foi quando meu pai me deu uma enxadinha que eu fui pro roçado mais ele. Lembro como fosse hoje, muito feliz. Aquela enxadinha, meu pai mais eu. E ele me levando pro roçado lá. E foi muito bom. Arrancava os pés de feijão. Ele dizia, minha filha, isso aqui é feijão. Isso aqui não é mato, não. E me ensinando eu limpar. E fui uma boa agricultora, graças a Deus. Tenho muita saudade da agricultura. Muita saudade mesmo. Porque é da agricultura... que a gente traz o pão para a mesa. É. Muito bom mesmo. É. A gente já podia terminar o vídeo aqui, viu? Tá, a senhora falando isso. Mas eu quero saber da senhora, a senhora lembra que idade a senhora tinha? 7 anos. 7 anos? 7 anos. Porque antes a senhora ficava brincando com seus irmãos? Como que... É, ficava com meus irmãos, a gente pastorava os animais, né? Botava os animais pra ver se comer. Não ia comer as plantações, né? É, e ficava pastorando. Mas todos foram trabalhadores na agricultura. A senhora lembra de alguma brincadeira que vocês faziam quando era criança? Eu lembro. Que era? A gente brincava do grilo, a gente brincava de se esconder. Brincava do anel, passar o anel, né? Lá, fazia aquela roda, assim, de bastante gente. E fazia aquela roda de jeito assim. Mas então tinha os vizinhos que vinham brincar junto? Que vinha. Aí, quando fazia a noveninha, aí vinha. É. E as bonecas eram de sabugo. Fazia as bonequinhas de sabugo, botava um paninho na cabeça, trocava um paninho assim. Botava na cabeça do sabugo, botava outro de lado, amarrava. Uns bracinhos, né? era as tiras de pano que amarrava e eram as bonecas da gente. E grilo? Eu nunca ouvi falar dessa brincadeira de grilo. Como era? Foi uma fila bem grande. Uhum. Aí quando tava todo mundo na fila, aí perguntando da frente, cadê o grilo? Aí o grilo tá atrás. Eu um dia atrás corria pra frente. Ah. É. E assim ia brincando. Cadê o grilo? Corria aí. Se não corresse, apanhava. E era assim, tá muito legal, viu? Foi muito engraçado, muito bom. Dona Lia, a senhora lembra de alguma cantiga que vocês cantavam quando trabalhava, quando brincava? Lembro. Lembra? Lembro. A senhora consegue cantar? Um pouquinho, né? Ah, eba! Era assim, meu bem, vem cá, venha ligeiro, que eu vou te esperar na sombra do juazeiro. Lá tem um cantinho pra nós dois ficar. Não sei mais, eu sumiu. Esqueci, sumiu. Nós fica sozinho, ninguém vai olhar. O povo do lugar são tão fuxiqueiro. Eu vou te esperar na sombra do juazeiro. Que linda! Adorei, adorei. Vocês cantavam isso aí entre vocês brincando? Era, a gente cantava. Você dá licença, eu ia olhar um arroz todo. Por favor, por favor. Não tem a pressa, não. Eita, Jesus. Eu tô vendo suas panelas aqui, o cozinheiro. É que aqui é meio quente, né? Vamos ficar aqui mais pra cá, então. Dona Lia, a senhora tava cantando agora, eu lembrei, geralmente... Sim. As mulheres gostam de cantar enquanto está lavando roupa, né? É verdade. A senhora ajudava a mãe a lavar roupa? Ajudava.
ajudava a mãe a lavar roupa, e quando a gente ficou com a idade maior, a gente já, ela já não lavava mais, ela já mandava a gente ir lavar as bacias de roupa. A senhora quer sentar? Não, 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 tá não. Bom. A é daquelas que fica de pé o dia inteiro? É, gosto de ficar de pé. Tá aí bom. A gente ia lavar roupa, tava, trabalhava a semana todinha, uhum. Quando era no sábado, aí a gente ia lavar roupa. Na serra, botava aquela baciona de roupa. Era longe o lugar de lavar roupa? Farinha, rapadura, coco, era o comer da gente para passar o dia todinho, era muito longe. Na Serra Velha a gente ia lavar roupa. A gente morava embaixo, no Surrão e Poço Doce. Aqui eu nasci num lugar chamado Surrão e me criei. Nasci no Poço Doce, me criei no Surrão. Era dois sítios pegados, tudo da mesma família. Aí, graças a Deus, a gente lavava roupa, comia aquele farinha com aquele feijão. Passava o dia lavando roupa. Passava então. O dia lavando roupa. Ajuntava a semana todinha. Uhum. No final de semana, lavava. No domingo de manhã, minha mãe pegava, chamava-se cuia. Tinha meia cuia, duas meia cuia, era uma cuia. Uhum. Um negócio assim quadrado, de tauba, feito de tauba, assim, quadrado. Aí enchia aquilo bem cheio, era meia cuia de milho para cada um. Era cinco irmãos já fortes, que foram 12 filhos lá na casa da minha mãe. Mas eram os seis mais fortes, que eram mais velhos. Cada um pegava uma meia cuia de milho daquela e ia moer nesse moinho na casa da minha avó. Pois era isso que eu tava pensando. Tem que o que braço era pra passar forte. A semana todinha. Tinha na base daquilo que foi moído no domingo. Que era pra comer durante a semana. Uhum. A gente comia de manhã, de noite. De noite era a janta sagrada. Com caldinho de feijão. Com caldinho de feijão. Porque nem todo dia tinha se mistura, né? Nem todo dia tinha mistura, não. O feijão era sempre feijão verde? Não, era feijão, era fava. Fava. Feijão seco, tudo já seco, né? Porque nesse tempo a gente só tem feijão verde no inverno. Pois é, é uma época só, né? Lá a gente não tinha feijão. Aqui a gente ainda compra um feijãozinho, mas lá não tinha não, na época tinha não. Só era no tempo do inverno. Sim. E no verão era tudo feijão velho. Andu, vocês comiam? Guandu. Guandu, você Guandu. Chama? Guandu. Comia, a gente plantava e é gostoso. É gostoso. Eu gosto do guandu. É uma planta forte, é né, uma o guandu? Ele faz o astra, né, e bota aquela rastrona grande assim, redonda, e pendura o... E quando as cabras achavam o pé de guandu? Ei, meu Deus. Acabou, né? Acabou. É. Comia, ruía até o tronco. Até o tronco? Até o tronco ela rói. E como é que era a cerca que vocês faziam pra cabra não passar? Naquele tempo, a gente fazia a cerca... Era só com os aramim ou então os ramos. Ramo. Botava uns ramos ao redor. Ramo trançado. Botava uns ramos ao redor. Porque nem arame a gente não podia comprar muito arame. Uhum. Botava só um aramim só pra dar uma esticada. Aí por baixo botava. E as cabras eram mais amarradas do que sutra. Ah, ficava amarrada. Amarrada porque o terreninho era pequeno. Não dava. Não dava, né? Aí a gente, quando a gente tinha algum buraco já na seca, a gente tinha que tocaiar pra não ir pra casa do vizinho. Claro. Isso era o serviço das crianças? Era não? O serviço, era. Uhum. Era o serviço das crianças, é. E arrancar manto de mão, quando era pequeno, os que não podia com a enxada ainda, papai botava pra arrancar mato de mão. Com a gente, junto lá dos que já tava limpando. E você, pé no chão, descalço? Tudo pé no chão, pé descalço. A quentura? Não tinha história de quentura. Não tem história. Era de todo jeito. E chapéu vocês usavam? Usava. Chapéuzão de paia. Feito pelo pessoal da região mesmo? Não, a gente comprava o chapéu. Comprava pronto o chapéu. Uma blusa de manga comprida que a gente mesmo fazia de saco. Isso eu ia perguntar, fazia roupa saco, de saco, era. De farinha, de açúcar. A gente comprava os sacos, fazia as blusas pra trabalhar. Aquelas máquinas de... A mãe tinha uma dessas? Essa tudo aqui foi de família. Ah, o que tudo a senhora aí. Tem aqui é aqui de família, por tudo, isso é um memorial. Tudo foi de família. Mesmo? Esses ferros, tudo jogado fora, quando a minha família ia morrendo, foi jogado fora. Eu ia pro roçado, quando eu chegava no caminho, encontrava, passava assim, meu irmão disse, pia onde foi jogado os troços de manguidinha, onde foi de titonha, de vovô que morreu, aí eu pegava, tava em cima da carroça, trazia, botava no pé de parede. Quando o Sebrae chegou aqui, isso aqui era tudo no pé da parede. Para que a senhora quer isso? Aí eu disse assim, porque isso aqui foi da minha avó, foi da minha tia, e eu juntando ele, sabe que você tá com uma cultura dentro de casa? Quando ele disse assim, aí... Aquilo ali chega e me aspirou. Ele disse, olha, você vai fazer seu quadradinho aqui, olha, e pega isso aí, pendure umas coisinhas aqui que você já tá com o seu cenário pronto. É verdade. Isso aqui é uma cultura, querida. Aí... Então, a senhora podia fazer isso lá na frente lá também. Lá na frente. Né? Porque daí já atrai o olho. Já atrai o olho. Do turista, com certeza. Verdade,
Eu vou, porque agora que eu comecei, agora no meio de maio, que eu comecei a fazer isso aqui e lá. Ah, foi mas agora? Foi. É recente. Isso era bem pequenininho, só eram essas duas mesinhas mesmo. Ah, era menor ainda. Era pequenininha, é. Olha aqui, ó. Mostrar como é que é o madeiramento. É tudo com pau rolício, né? É. Nada madeira serrada, não, comprada. Não. Com as mesmas, não foi raspado, não foi nada, tudo natural. A senhora lembra o nome das madeiras que vocês usavam para lenha? Aquelas madeiras ali se chamam jucá, aroeira, quixaba, jurema, catingueira, mameleiro e por aí afora. É madeira que o fogo é melhor, né? Que o fogo é melhor. Isso. A melhor madeira para o fogo é o mameleiro. Mameleiro e a catingueira seca. Agora tem outras que fumaça, a jurema fumaça muito, ah, é? Mas a garoba também. A garoba é boa. A garoba seca, ela é boa. Agora, quando ela tá verdosa, não é boa, não. Ah, aquele frutinho que dá da algaroba, vocês comiam ou era só... Não, aquele ali quem come é os animais. É os animais que comem, né? É. A gente comia, não. E assim, quando... A gente comia uma fruta chamada trapiá. Essa eu nunca ouvi falar. E não, é um pezão, uma haste de pau muito grande, muito fria. Ela fica maior do que o juazeiro, mas ela é um excelente maiado de baixo, porque ela é muito fria, o trapiá. Fica fresco embaixo, é isso que a senhora está falando? É, muito frio, fica frio lá de baixo, porque as folhas são as folhas muito verdes, e ele é muito frio. E dá fruta ainda. E dá fruto, é. Aí chama-se trapiá. Aí a fruta do trapiá eu comi muita. Então, se a senhora tiver um pedacinho de terra, a senhora vai plantar um trapiá, né? Oh, com certeza! E tiver uma beirinha de rio, ainda melhor. Porque ele não dá mais na beirada de rio. Ah, ele gosta de água, gosta, né? De água, é. Então, eu tô lembrando que a senhora falou quando vocês iam lavar roupa. É. Qual era o sabão que vocês usavam para lavar roupa? O sabão de pedra mesmo. Comprado? É, comprava sabão de pedra. Mãe não fazia sabão não, em casa? Não, minha mãe não fazia não, mas tinha pessoas lá que faziam. Que fazia? Que fazia, é. Aí a gente comprava o sabão já pronto. E para vocês tomarem banho, vocês usavam o quê? Juá. Não era sabão, então? Não tinha sabão. Não, às vezes, mas se a água fosse numa água meia saloba, a gente usava, porque ninguém não tinha dinheiro pra comprar não, meu amigo. Ah. Não tinha dinheiro. E como é que faz pra tomar banho com juá? Como é que usa ele como sabão? Raspa a primeira capa dele, que é preta, né? Aquela rapa escura, aí depois fica só aquele amarelinho. Aí raspa aquela raspa amarelinha, bota dentro d'água e passa. Aquilo dá uma espuma? Dá uma espuma. E limpa. Escova dente. Escovava os dentes. Cabelo. Tudo com o juá. Tira o cheiro da gente. Tira. É. Com o juá. Oh. É. Era difícil. Eu fiquei com vontade de tomar um banho com isso agora. Era difícil, viu? Era difícil. É. Muito difícil. E aquele azeite de mamona? Azeite de mamona. Fazia também? Fazia pra banho. E botava as... Quando não tinha gás, botava num palito, uhum, a azeitona, que era pra poder alumiar, fazer uma luminária, né? O que é que a senhora fala azeitona? O que é isso? Azeitona não, a mamona. A mamona. Ah, tá. É. Tá. Pra iluminar, quando não tinha o gás, né? Quando não tinha o gás. Mas não usava esse azeite de mamona pra remédio também? Pra remédio. A senhora lembra que era? Não. Às vezes, quando tava com problema na barriga, né? Aí tomava aquele pra botar pra fora. Solta, né? É. Tomado, não era passado na barriga, não. Não, né? não. Era tomado, é. A senhora usa isso ainda? Não, não tem necessidade não, graças a Deus. Mas se tivesse... Sorte sua, viu? Mas se tivesse, porque sei onde vem muito, onde vende muito. A senhora sabe ainda onde tem? Sei onde vende muito. É no Juazeiro. Ah, mas é longe Juazeiro daqui, né? No Juazeiro tem muita... coisa de mamona, né? Muito azeite de mamona, né? Então, me lembrei de perguntar... Serve pra estourar caroço também, né? Se tiver estourar com... caroço? Se tiver com caroço, assim, uma coisa que é esse cabeça de prego, aí passa também em cima, bota uma folhinha de pimenta. E é isso que eu ia perguntar, dos remédios, né? Vocês, quando ficavam doentes, de certo a mãe sabia fazer, a avó sabia fazer muita coisa. Muita coisa, era. Vocês recorriam a médicos também, não? Muito pouco. Benzedor? Não. Também não? Não. A avó mesmo rezava o olhado na gente. Ah, a avó rezava. Rezava. E o que a senhora lembra dos remédios? Eu lembro. O que ela fazia era mastruz, passava aquele mastruz, né? Que era pra gente tomar, que era pra verme. Pra verme, isso. Era com leite o mastruz, não? Na época, fazia com leite, não.
Ela fazia com leite quando tava com gripe, quando tava tossindo. Ah, tá, aí que era pra outra coisa. Aí ela pisava, né? E botava o leite, que era para puxar o catarro, né? É. Mas pra verme era o quê? Era o puro, o sumo puro. Pisado com água? Pisado com um pouquinho d'água, espremia num pano e dava pra gente beber aquela coisa. A criança odiava aquilo, né? Ave Maria, tomava a força, a mãe botava a força. Empurrando dentro da boca da criança e trampava o nariz, que era pra poder engolir. Tá certo. É. E outros remédios que a senhora lembra de planta que fazia lá, que era? Aquele picumã que ficava em cima. Ah, pucumã. Pucumã. Aquele pretinho, né? Também, né? Quando tava com a ferida, uma coisa, uh-huh. Aí botava na banha de porco, passava na perna. Tá a mão de força, a ferida. Vocês passavam banha de porco no cabelo também? Passava. Não? Passava. Passava. E aquilo lá é pra quê? Pra deixar macio? Pra deixar macio, não era pra ver se o cabelo desembaraçava. Ah, pra não embaraçar. Que o cabelo embaraçava demais, ficava aquele cabelo, né? Aí ele abaixava a mão um pouquinho. Tá. É. Vocês tinham pente, não? Tinha. Pente tinha? Tinha o pentezinho. Comprado tinha. De plástico? É, comprado era. Tá certo. Era. Voltando pros remédios, a senhora vai lembrar de outros. Aquele sabugueiro tinha? Sabugueiro também. Pra gripe também, pra tosse, né? Quando tava tossindo, fazia também. Eu não sei se vocês tinham aquele mato trançagem aqui. Trançagem, que era pra garganta. Tinha? Tinha. Tinha também. Trançagem também, que era pra garganta, né? Fazia o gargalejo. Uhum. E quando era o outro, meu Deus, você tava com o jurubeba também. Tinha? Tinha. Jurubeba tem muito ainda hoje na Ainda cena. Tem, né? Tem. Aquelas bolinhas amargas. É, amarga. Quer olhar lá? Não, tá fazendo barulho. É. Não. Não, é os passarinhos. Ah, é passarinho. É os passarinhos, é. Tá bom. Quem tá aí é meu neto. É meu neto que chegou, eu vi quando ele passou. Legal. É, qual era outro, meu Deus? Tinha outra. Sim, tinha a colônia. A colônia que dá aquele cacho de flor bonito. Muito bom pra febre, viu? Pra febre. Pra febre é muito bom. Vocês não usavam a colônia pra dar gosto no feijão, não? A folha dela, não? Não. Era remédio mesmo. Era só pra remédio mesmo, era. Tá. Era. Louro, era que a gente pegava as folhas de louro e botava no feijão. Louro. É. Bordo vocês tinham? Bordo também. Bordo só desse bordo grande assim, né? Bordo do pequeno a gente tem. Ah, é aquele ali? Não, esse de lá, aquele da folha. Ah, da folha peluda. Da folha peluda. Tá certo. É. Hortelã. Hortelã também, né? Eva cidreira tinha, capim santo. Capim santo. Eva doce tinha? Eva doce também. Tinha. Tudo isso a gente plantava. Tudo isso plantava. Aqui, cadê onde a gente tem que plantar aqui? Quando planta não dá, ué. Quando planta fica desse jeito, ué. Fica desse jeito. Ó, eu tenho que plantar. Faz tanto tempo que eu plantei esse pé de capim santo aqui. Cadê o pobre do pé de capim santo sai? Ah, mas é que ele tá aí no canto, né? Ó, tá vendo? Ai, coitado. O bichinho não tem jeito de sair aqui, ó. É, eu acho que ele tá precisando de sol aí, né? Não? Precisando de sol, né? Ah, pois é, o espaço tão pouco, espaço, né? Pequeno desse. É, espaço tão pouco, a gente tem vontade de plantar as coisas. Agora, se eu quer ver isso aqui tem mais de. Tem mais de 25 anos esse pezinho aqui, ó. Mas ele tá estranho aí também, não tá não? Tá estranho, tá. Mas sabe por que ele tá estranho? Porque essa parte dele aqui já morreu. Essa parte aqui morreu. Agora, olha a outra aqui. A outra, a lá de cima, ela olha tá bonita. Olha que tá saindo, né? Tá saindo outro foco aqui, ó. Ah, Virou madeira, ó. Virou madeira. É. Ah. E essa madeira aqui? Desse? Essa madeira é... Se chama... Oh, meu Deus. Parece da minha terra lá, mamica de porca. Não, isso aí é angico. Isso é angico. É angico. Uhum. É. Isso é angico, é. Essa madeira é angico. E esse ninho que a senhora tem ali? O que, que é isso? Desse... Isso aqui é ninho de casaca de couro. É um pássaro, né? É um pássaro, é. Casaca de couro. Casaca de couro, é. É um pássaro chamado Teodon que faz esse ninho e a casaca de couro toma. Ah, ela é toma. Assim que funciona. É. Mas ela expulsa o outro? Ela O expulsa? Expulsa, não deixa não, não deixa. Só ela que toma conta. É, porque cada uma coisinha desse é um ninho. Dona Lia, eu tô vendo que tem umas máquinas fotográficas, isso aqui era da sua família também? Foi da minha família antigamente, né? De pessoas antigas já que tirava foto, pessoas que já se foram também, tudo que tem aqui é tudo que já se foram. Né? Não existe mais. Existe aqui, né? Existe a lembrança, aqui. A memória. Existe aqui, né? A memória aqui, né? Mas escuta, a senhora tem fotos antigas? A senhora guarda foto também? Guardo. Vocês iam para Juazeiro lá? A gente ia para Juazeiro. Muito para Juazeiro. É. Ainda vou. É uma romaria que vocês faziam isso? E eu não fui ontem. Eu não fui domingo. Tava com as passagens já tudo prontas para ir. Só quem foi minha vizinha. Por que a senhora não foi? Tá chegando hoje. Por causa desse negócio hoje aqui. Ah, lá, tá chamando. Vai atender lá. Por causa desse negócio hoje aqui. Oi! Thank you.
Dona Lia, como chegou outro pessoal, nós vamos dar espaço para eles agora. Ah, meu Deus. É, mas olha, foi muito bom estar aqui com a senhora. Oh, obrigado, obrigado. Eu gostei demais, a senhora é muito simpática. Obrigado, obrigado. E eu tenho certeza que Deus vai abençoar a senhora. Ah, meu Deus. Com o seu sonho amém, de amém, crescer. Amém. Veja lá para não queimar o pano ali, né? Eu já tirei já até um pouco aqui já. É. Já tirei um pouco, já envolveu um pouco para dentro. Nós vamos divulgar o seu espaço aqui. Agora, nós vamos procurar... A gente pensou de comer aqui, mas como eles estão aí, nós vamos procurar outro lugar. Oh, mas a Deus. Senhora já nos deu muita coisa. Ah, meu Deus. Mas se quiser ficar, a gente fica junto. Vamos. Tá certo. Vamos ver o que ele decide. É, tá certo. Por mim, eu ficava aqui. Dona Lia, muito obrigado, então. Oh, por nada. Sucesso em todos os seus sonhos. Amém, amém. E eu fiquei com gosto de quero mais. É. E eu não prometo seu cuscuz. Ah, pô, então não sai. Vou ter que voltar, né? Não, mas é que eles vão trabalhar. Eles vão ter que fazer o trabalho deles. É. E aí, não combina os dois juntos, entendeu? Oh, meu Deus. É, não tem problema. Deus faz tudo certinho. Tudo certinho. Graças a Deus que pelo menos deu esse espaçozinho pra você, né? Muito. É, porque ontem eu fiquei assim, meu Deus, eu disse logo que não é, porque eu não sabia nem o que era. Porque eu disse a ele, eu disse, olha, eu sei que vem uma coisa programada há muito tempo, mas eu nem eu sei o que é que vai acontecer. Né? Olha, aconteceu tanta coisa, legal. Né? Legal.